Galerinha, tudo bem com vocês? Quem tá falando aqui é Luiz, youtuber! O canal da minha mãe, eu tô fazendo pra ela. Eu tenho três canais que eu já participo, beleza? E vou tá abrindo um canal novo depois. E beleza, galera. Antes de tudo, inscreva no canal, ative o sininho de notificações e deixe um like, beleza? Então, eu quero bater 1.000 inscritos, eu quero ganhar minha primeira placa do youtuber. 1.000 inscritos. Quero ganhar a placa do youtuber. E esse aqui é meu irmãozinho, gente. Calma aí. E que tá aí, bom dia? Dá oi pro canal. Dá oi pra galerinha. Olha assim, ó. Oi. Dá. Tete. Ô, gente. Ele tem... Olá, gente. Tem pra vocês. Tete, mandinha. Dá, Tete. Dá, mandinha. Galerinha, ele tem 5 anos e 8 meses, gente. É muito fofo, gente. Meu irmãozinho. Meus irmãos estão participando, tô quase com o seu papo. A minha irmã, o meu irmão, saiu pra pescar. E o outro foi pra escola, gente. O Levi Roberto. Mora em Pedra Azul, né? Pedra Azul é uma cidade muito grande. O capital dela é BH. Quem já foi no BH, deixa o like nesse vídeo. Se inscreva no canal, que BH é muito top lá, beleza? E sem enrolar, rotina da tarde!